galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje eu vou tirar aqui o dia, mano, pra gente fazer um rolezão de XJ6 e a gente vai buscar, mano, causar a discórdia hoje com essa moto na rua. É sério, eu tô saindo daqui de casa nesse momento agora e eu tô indo naquele lago aqui da minha cidade, onde tem várias meninas, onde é um lago, assim, bem movimentado. Vocês já viram eu fazer vários vídeos por lá, vocês já viram eu fazer, tipo, diversos vídeos nesse lago. E eu vou levar vocês junto comigo no rolê de XJ1 pra gente ver o que que nós encontra por aí. Tá afim de ir junto, Jack? Fala aí. Hã? Vocês acham que ele quer ir junto, galera? Olha pra cara do meu cachorro. Ele tem uma cara de que ele quer ir junto, né? Vamos lá comer? Vamos, comer ele até levanta os ouvidos, ó. Esse cachorro é um sem vergonha no final das contas, sabia, gente? Olha lá, olha a cara dele de piedade. Dá até dó, Jack. Todo mundo olhando aqui que te conhece, já te conhece 3 anos já, tá, Jack? Então você não vem com esse 171 com essa carinha sua, nós sabemos que você é bagunceiro, beleza? Entendeu, né? Olha lá. Ele é esse aí mesmo, né, gente? O Jack é estranho. Bom, vamos sair de XJ1 enquanto nosso R8 não fica pronto. Tô louco aqui, ó, pra usar esse escape. Eu quero só usar esse escape, mas tá difícil. Logo, logo, quem sabe eu não consigo usar meu escapão, usar o meu R8 pra gente causar de audizão. Aí sim, o negócio vai ser louco, não é verdade? Bom, vamos saindo daqui, vamos ligar aqui o XJ1, moleque. Vamos ligá-lo aqui, ó. Dá aquela esquentada, já tá quente, na verdade, né? Aqui, ó. Bora, partiu! E aí, rapaziada, vamos no rolê de XJ1. Aqui BR, papai. Aqui BR, mano. Aqui é a raiz do grito. Ah, bichinho, estrala, tiozão. XJ1 estrala. E vamos ver o que tem nessa cidade, né, mano? Aproveitar que tá de dia, tá aquele solzinho. O tempo tá esquisito, perigoso, logo, logo chover. Então, vamos dar aquela causada. Nossa, eu já fiquei apaixonado. Ô, louco, mano, esse lago aqui tá demais, viu? Esse lago, vou te falar, tá demais mesmo, rapaziada. Tá demais pro meu coração isso aqui, mano. Tá demais pro meu coração, é sério, mano. Cê é louco, cada rolê que eu venho fazer aqui, mano, é uma emoção diferente, porque, mano, o negócio tá, tipo, tá de outro mundo, mano, de outro mundo. Olha ali, velho, olha ali, tá ligado? Cê é doido, filho. Você é doido, multiplica, multiplica, mano. Multiplica mesmo, rapaziada. Vou falar pra você, a loira ali tá correndo, hein, mano. A mulher ali corre, hein, mano. Você é doido, a mulher ali tá pernada forte, hein, mano. Tá vindo no embalo, mano. No embalão ela tá vindo ali, mano. Você tá doido, fio. Você tá doido, hein. Vamos ver como é que nós encontra por aqui, mano. Vamos no rolezinho. Olha o tempo dando aquela escurecida. É, esse final de semana a coisa vai ser meio molhada aqui em Londrina. Vou falar pra vocês, hein, o negócio vai ser meio molhado mesmo, hein, rapaziada. Vai ser um negócio meio, sei lá, mano, tá chovendo na cidade de vocês aí? Comenta aí pra mim, mano. Comenta aí pra mim, porque eu vou te falar aqui, anda chovendo. Na hora que saiu, vocês viram, tava só 2 minutos atrás. Agora já não tá mais. Mano, vai entender, velho, vai entender, tá ligado? Vai entender o que se passa aqui nessa cidade, mano. Eu acredito que tá o Brasil inteiro assim também. Eu vim pro Santa Catarina e tá chovendo pra caramba, né? Então, nossa, força e foco e fé pra todo mundo aí, porque vai lá pra você, tá molhada a situação, hein, mano. Só chove, mano. Quando para de chover, volta a chover, tá ligado? É coisa de louco. E vamos de XJ1, né? Já me apaixonei logo no começo ali, mano. Na loira correndo ali. O que foi aquilo, mano? Que é isso? Você tá maluco, velho. Você tá doido, hein? Você tá doido, fio. Você tá maluco? Esquece, mano. Esquece. Rolezão de XJ6. Solcan. Aquele jeito aqui. A BR, hein, mano. Essa aqui faz barulho. Essa aqui faz barulho, hein, mano. Vamos ver o que mais que tem pra esse lado aqui do lago, hein, rapaziada. Vamos acompanhando aqui, vamos fazer um tourzinho, né? Aquele tourzinho, eu devia ter trazido outro capacete, hein, mano? Devia ter trazido outro capacete, porque nós não sabe, nós pode encontrar, se nós encontra alguém às vezes também. Acho que eu devia ter trazido outro capacete, mas quem sabe, dependendo do que nós achar aqui, eu não busco um capacete lá.
Ali, ó. Nossa senhora, mano. O pessoal tá curtindo me fazer um exercício aqui, né? Vamos falar a verdade? Você tá maluco? É à toa que não consegue trollar várias minas por aqui, mano. Ideia, velho. É à toa que não consegue trollar várias por aqui. Porque eu vou te falar, mano. Aqui é o lago do rolê mesmo, mano. Aqui você vem no rolê, você encontra as mulheres mesmo. Londrina aqui. Que segura, velho. E olha pra falar pra você, porque o dia tá meio esquisito ainda. Senão era pra estar lotado, mano. Lotado de gente, mano. Vamos subir aqui? Vamos subir aqui, olha ali, ó. Tô falando, moleque. Tô falando que o negócio tá louco, vocês não tá acreditando, mano. O negócio ali tá brabo. Olha! Olha! Você tá maluco, filho? Vai, Xijotão! Xijotão na corre também, mano. Se acelera, o negócio vai que vai, mano. O negócio vai que vai, hein? Aí, ó. Rapaz, tô falando pra vocês, mano. Brau, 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 Xijotão. Brau, brau, brau. Você é louco, mano. Causa demais, tio. Bagulho causa demais, mano. Não dá não, sério mesmo. XJ, rapaziada, vou falar bem a verdade. A bichinha causa o caos, mano. Aí, você tá maluco? Tá louco, não tá nem de Bob's on the Bank que tá estourando desse jeito. Tem que falar pro Paulinho colocar aí, mano. Colocar um pop na TV na XJ, será que estrala? Porque do jeito que tá aqui já. Do jeito que tá aqui já tá estralando. Cê é louco? Cê tá maluco? Saudade de um fluxo, né, minha filha? Tá com saudade de um fluxo, né? Falei. Eu sei que tá. O motoca deve tá morrendo de saudade de um fluxo, rapaziada. Deve tá morrendo de saudade de um fluxo. Errou! É, não é CB1000 não, tô achando que eu tô de CB1000. Vai aí no kick, ó o TTzinho. Top, hein, mano, top, hein. Tal de TT top demais, mano. Agora XJ, então vou te contar. Pode ser mais barato, mas causa mais. XJ não causa mais, hein, rapaziada. Acho que o R8 ronca desse jeito aqui também. Ah, mas não ronca, hein? Ah, mas não ronca, rapaziada. Não ronca igual, mano. Igual o XJ não dá. O bichão tá demais. O XJ tá demais mesmo. Mano, não pode começar a chover, velho. Senão não vai ter rolê no lago, mano. Poxa, olha isso, mano. Aí é foda, mano. Aí é foda. Fala aí, vocês quando vão dar de moto, começa o tempo, mano. Mia, tô sentindo uns pinguinhos aqui bem fraquinho, tá ligado? Tô sentindo uns pingos bem fraquinho, mano. Vai chover nesse negócio, moleque. Vai chover, mano, hein? Vai chover, tá ligado? Vai dar ruim. Vai dar muito ruim, porque vai chover. E é isso, mano. Olha que triste aí. Vamos tentar voltar lá pro lago, tá ligado? Pra fazer um rolê. Mas eu não sei não, tô achando que a chuva vai me pegar antes, mano. Você não molhou nem a câmera aqui já. Mas de qualquer forma, né? Vamos dar nosso rolê de Xijotão aqui. Vocês junto comigo, vocês gostam? O trem berra, anda. Ó. Ó. Cê é louco, olha lá, moiou. Bom, rapaziada, vamos fazer o seguinte, mano. Vamos encerrar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido aí esse rolezão. Rolezão pancada de XJ, XJ6 raiz, moleque. Berrando demais, desde sempre. Fica ligado aí nos vídeos, tá saindo vídeo novo todo dia, meio-dia, 6 horas da tarde. Às vezes acontecem uns imprevistos, mas acaba saindo os dois vídeos aí por dia. Então fica ligado no canal, beleza? Bom, eu vou indo nessa. Muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu e fui!